grávida. O vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês como que ficou o quarto compartilhado do bebê. Eu espero que vocês gostem do vídeo, das dicas. Se você gostar, não esqueça de votar em gostei. Não esqueça de se inscrever no canal. Então, vamos lá. Bom, esse quarto aqui é o meu quarto que dorme eu e meu marido. O meu filho mais velho já tem o quarto dele. Então a gente resolveu compartilhar. Tem vídeo no canal como era meu quarto antes e agora o depois com o bebê. Então eu vim mostrar pra vocês como que ficou. Bom, aqui é a cama de casal. A gente resolveu colocar ela de canto pra ter um pouco mais de espaço na hora de andar. Então ela ficou assim, mas não vai ficar pra sempre. Aqui já tá todas as bolsas. A bolsa de higiene, a bolsa de roupa e a minha bolsa pra mandar amanhã pra maternidade. Amanhã, logo cedo, eu me interno. Aqui eu tenho essa cadeira, então eu coloquei essa mantinha que eu já tinha. Ela é assim, bem antiguinha. E aí coloquei essa almofada. Ali também tem um banquinho. Então, meu quarto, ele tá praticamente assim, branco e preto. Aqui, eu tive que comprar duas cômodas de bebê. Essa cômoda, ela é da loja Tricaê, mas eu comprei pelo Submarino, mas quem entregou foi a Tricaê. Ela é uma cômoda pequena, não é grande. Então, eu comprei a primeira, vi que tinha necessidade, tive que comprar a segunda. Então, eu deixei uma do lado da outra. E tá praticamente lotada. E aí, começando, eu preferi não colocar muita coisa, não montuar, até pra não fazer sujeira. Aqui umas coisas minhas, que eu deixei aqui. Aqui uma caixinha de som. Um porta-retrato. A luminária, que tá o nome do bebê, que no final vocês vão saber. Aqui é o kit, né, de higiene. Aqui, ó, tem cotonete, esse vidro eu já tinha, aqui algodão, álcool 70, essa luminária de cacto que eu ganhei de uma amiga, a Iselma, então eu coloco aqui, a imagem de Nossa Senhora da Aparecida, que eu sou muito devota, e coloquei também esse mini cacto. Então, ficou assim. Essa bandejinha de inox, que é bem antiga. Então, eu fiz esse meu kit, não precisei nem gastar nada. Tudo aqui eu já tinha. Aqui, eu tinha esse colchonete, bem pequenininho. É um pedaço de colchão, só que bem firme. E eu tava querendo comprar um trocador, só que eu tava achando caro. Pedi pra minha vizinha costureira fazer. Então, eu fiz no branco, ela fez esse trocador. Essa madeira, ela era dessa cômoda, ela veio com defeito. Se vocês verem, tem um defeito ali, ó. Meu marido entrou em contato com o fabricante, eles mandaram a nova madeira. E aí, pra reaproveitar, a gente colocou pra fazer como se fosse um trocador. Então, ficou assim. Aqui é onde você coloca aquele mosqueteiro. Eu não comprei mosqueteiro. E eu coloquei essas minis nuvem, luminária de nuvem, que eu comprei lá na 25 de março, que tem vídeo. Então, ficou assim. Então, à noite, dá pra ligar ou essa, e ficar aquela luzinha bem fraquinha, que não vai incomodar nem a gente, nem o bebê. Aqui é o berço que ele ganhou do padrinho dele, Gáudio. Então tá aqui o berço. Eu quis um berço no modelo retrô. Se vocês repararem aqui o pezinho, é um modelo retrô. Tanto dele quanto da cômoda. A cômoda é o mesmo modelo. Então é o modelo retrô. Pra quem quiser, é só digitar berço, cômoda, modelo retrô no Submarino que vocês vão ver esse. E assim, eu já vou falar o preço. O berço foi R$370, uma cômoda foi R$250 e a segunda cômoda eu encontrei mais barato por R$199 na Black Friday. Aí, aqui ó, esse protetor de berço,
Eu comprei um bem simples no Carrefour. Eu queria um geométrico, mas estava caro. Então eu não quis investir R$ 600 num kit berço. Então eu comprei o mais simples. E meu marido comprou esse tecido de patinha. Não sei se é de gato ou de cachorro, preto e branco. E minha vizinha, ela fez o protetor. E começou todo esse esquema do preto e branco, porque eu comprei na Riachuelo essas almofadas. Eu comprei três almofadas dessa de cachorro. Então ela é assim. Então eu coloquei uma aqui, outra aqui, e a terceira tá com a minha vizinha costureira, que ela vai fazer mais almofada. Aqui é um lençol de cima, tem um lençol de baixo, ela fez a fronha. Aqui tem outro travesseirinho e aqui é uma cobertinha que eu fiz de rolinho. Então ficou assim, bem simples, barato e ficou bonito. Eu gostei muito. Aqui na parede, eu tava pensando se eu fazia, colocasse papel de parede, só que eu não tava querendo poluir o quarto. Então eu comprei esses quadros, né? Moldura de porta-retrato no Carrefour. Paguei R$ 1,99, ele é de vidro. E essas imagens eu peguei no Pinterest. Então eu fiz uma homenagem à Frida, que é a minha gata preta. Então eu fiz esse aqui, ela olhando de lado. Esse aqui que tá tampado, que vocês vão descobrir agora o nome do bebê. E esse aqui que é bem a cara da Frida, né? Quando ela tá querendo aprontar. Então eu peguei essas três imagens, mandei imprimir como foto e ficou assim barato e eu, né, não gastei horrores para comprar quadrinho e eu fiz do meu modo personalizado. E agora eu vou tirar aqui para vocês descobrirem o nome do bebê. O nome dele vai ser Enzo Gabriel. Aqui também na plaquinha. Enzo. E Enzo, eu acho lindo esse nome, não é um nome assim tão comum. Eu não conheço nenhum Enzo. Tirando o filho da Cláudia Raia, eu não conheço nenhum. E Gabriel, porque eu gosto que nome de filho tem algum nome bíblico, né? O Rian é Rian Mateus e o Enzo é Enzo Gabriel e eu gostei muito do significado do nome. Então é esse, é o nome. Demorei muito para escolher, foi bem dizer assim, 9 meses. Escolhia um, daqui a pouco escolhia outro, escolhia um, escolhia outro. E aí tem uns 15 dias que eu bati o martelo e falei, não, é esse nome aqui. Então é isso, meninas e meninos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Como que ficou o quarto compartilhado do bebê. Se ficou alguma dúvida, pode deixar comentário. Se você gostar desse vídeo, não esqueça de dar o seu like. Aproveita e se inscreva no canal. Um beijo para vocês todas, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!